Cumprimento a amada igreja com a paz do Senhor Jesus, amém? Amém! Glória a Deus. Grupo de jovens da nossa igreja preparou uma mensagem para passar para a igreja. E como são adolescentes e a voz ainda é meio baixa, eu gostaria da cooperação dos irmãos e irmãs da igreja para que possam fazer bastante silêncio e prestar bastante atenção a mensagem que esses jovens vão passar para vocês nesse momento, amém? Amém! Glória a Deus! Amém! Meu irmão, já não aguento mais essa vidinha aqui no interior. Vou pedir meu pai minha parte que tem direito e vou embora. Papai, seria um louco se fizesse isso. Começa lá para trabalhar. Pai! Tem minha parte do dinheiro de lei, já passei essa menina aqui no interior, quero viver o mundo. Mas por que você tem tudo aqui? O que é o nosso? Rapaz, você vai conhecer o mundo lá fora. Mas não falta nada, irmão, não precisa de nada. Eu deixo agora. Já decidi, você não dá o nome da minha parte, vou embora. Que pena, já que assim vou tirar do teu direito. Então, pai, dividiu os haveres ao seu filho mais moço e a sua parte. E o filho pródigo juntou as suas coisas e partiu para uma terra distante. E assim foi sua vida nos últimos tempos, até que acabou seu dinheiro. E naquele país assolou grande fome.
assim ele fez. Partiu de volta para a casa de seu pai. E vinha de longe quando seu pai o avistou. Meu filho, voltou. Eu sinto tanta saudade. Pai, chamou seu filho e tem chamado seu filho. Tem que ir dentro de Zé e dentro de aqui. Zé, arrumarei roupas, calçados, tudo novo. Olha, meu Deus! Melhor que deu, branco, feio, estendido. Hoje é dia de festa. Hoje meu filho estava com o tempo. O irmão mais velho O irmão mais velho estava no campo e quando chegava ouviu a música e as danças e perguntou ao servo: pois seu irmão estava morto e ele viveu. Estava perdido e foi achado. Glória a Deus. Glória.